telespectadores, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. Faleceu o padre João de Deus, sacerdote português, que dedicou parte da sua vida a Timor-Leste. A morte do padre causou profunda tristeza em todo o território. O padre João de Deus morreu no passado domingo pelas 16h40 no Hospital Nacional Guido Valadares, após ter ficado internado durante um mês. A morte do sacerdote deve-se à falência de vários órgãos, nomeadamente o pulmão, coração e rins. Os órgãos de Estado, como o presidente da República e o primeiro-ministro, incluindo a comunidade timorense, prestaram a última homenagem ao missionário português que desempenhou o papel determinante durante o tempo da ocupação. O senhor padre João de Deus parecia estar à minha espera para dizer adeus. Logo após algumas palavras de conforto e um profundo suspiro, partiu, deixando órfãos os muitos cristãos, familiares e amigos da Igreja e da nossa comunidade salesiana. Fica a sua obra e a lembrança de um bom pastor, carinhoso, afável e dedicado ao seu rebanho, no dia em que, por coincidência, renovamos a subvenção pública para as obras sociais da Igreja. Também o Parlamento Nacional aprovou com unanimidade, na passada terça-feira, um voto de pesar pelo falecimento do padre João de Deus. O sacerdote nasceu em 15 de abril de 1928, na aldeia de Moraes, no município de Mirandela, em Portugal. Em 2004, o falecido sacerdote foi distinguido pelo presidente Jorge Sampaio com o grau de comendador da Ordem de Mérito. Em Timor-Leste, recebeu a medalha da Ordem Dom Martino Lopes pelo apoio que concedeu à resistência timorense como o contributo que deu à luta pela independência. Após a ordenação sacerdotal, veio para Timor-Leste como missionário. Passou os seus 60 anos a ajudar os órfãos e pessoas carenciadas no leste do país, nomeadamente nos tempos difíceis da ocupação indonésia. Ajudou a erguer orfanatos, escolas, além de ter sido fundador do Colégio de Fatumaca. A cerimônia fúnebre do padre João de Deus teve lugar esta quarta-feira no cemitério Waibeana Fatumaca, no município de Baucau. No Brasil, os paroquianos católicos lamentaram a morte do seu padre de 61 anos. Terá sido atingido mortalmente durante um assalto perto da igreja em Brasília. Segundo os órgãos de comunicação social, vários homens terão alegadamente entrado na igreja e terão amarrado o padre Wosno e um funcionário leigo. Posteriormente, terão roubado valiosos navios litúrgicos. O missionário era conhecido como padre Casimiro. Segundo uma fonte da polícia, a pensionista conseguiu escapar e alertar a polícia, que ao chegar ao local encontrou o corpo do padre amarrado em arame farpado. O que eu posso te assegurar é que as pessoas que vieram aqui vieram determinadas a cometer esse roubo, dispostas a matarem o padre. Eu senti muito, senti porque eu fui a última pessoa que teve com ele, né? Tive com ele aqui, fechei a igreja toda para ele. Desci com ele a escada. Então, quando eu soube essa notícia, eu baquei. O padre Casimir Wosno era de uma pequena cidade a nordeste de Varsóvia. Recorde-se que o Brasil abriga a maior população católica romana do mundo, com o México em segundo lugar. A líder indígena brasileira, Sônia Guajajara, acusou Jair Bolsonaro de mentir no discurso na ONU quando negou que a Amazônia é patrimônio da humanidade. O presidente brasileiro pediu respeito pela soberania do país sobre a Amazônia. Insistiu também que uma campanha de desinformação sobre os incêndios deu azo a sentimentos colonialistas. É uma falácia dizer que a Amazônia é patrimônio da humanidade e um equívoco, como atestam os cientistas, afirmar que a Amazônia, nossa floresta, é o pulmão do mundo, depois de estar à beira do socialismo. Um Brasil que está sendo reconstruído a partir dos anseios
ela não está sendo devastada e nem consumida pelo fogo, como diz mentirosamente a mídia. Já estamos adiantados, adotando as práticas mundiais mais elevadas em todos os terrenos. No final de agosto, Bolsonaro tinha acusado o seu homólogo francês, Emmanuel Macron, na rede social Twitter, de mentalidade colonialista. A declaração surge na sequência de o chefe de Estado europeu ter apelado para um debate acerca dos incêndios na Amazônia, a quando da cimeira do G7. Guazzara criticou o chefe de Estado por se referir à sua comunidade nativa como animais das cavernas e pela falta de respeito ao líder histórico Raoni Metuktire, de 89 anos. A líder indígena pediu ainda que Bolsonaro fosse acusado de crimes contra a humanidade, acrescentando que o seu povo não tem medo do atual governo. Já o movimento cívico global Avaaz classificou que o discurso de Bolsonaro de separatista e surgiu ao mundo que reagisse. Para o seu discurso na ONU, Jair Bolsonaro integrou na sua comitiva a indígena brasileira Yassane Kalapalo. O presidente mencionou-a como um exemplo de nativos que defendem a evolução nas suas reservas. Contudo, representantes indígenas do território de Xingu mostraram-se contra a escolha de Kalapalo por ser apoiante de Jair Bolsonaro. A Amazônia é a maior floresta tropical do mundo e possui a maior biodiversidade registrada numa área do planeta. A região inclui territórios como o Brasil, Peru, Colômbia, Venezuela, Equador, entre outros. A Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação prevê grandes perdas na cultura de milho nas províncias fustigadas pelo ciclone Idai. O motivo prende-se com o fato de ter existido uma praga de lagartas ameaçando a segurança alimentar. 6 meses após a passagem do ciclone Idai em Moçambique, a população ainda vive as consequências de um nível de destruição quase sem precedentes. Na região centro do país, a Organização das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação estima que o ciclone tenha causado a perda de cerca de 800 mil hectares de colheitas. A FAO teme que a insegurança alimentar venha a agravar-se, uma vez que as colheitas de milho, um alimento base na dieta moçambicana, estão a ser arrasadas pela praga da lagarta de funil. Muitos camponeses no distrito de Nhamatanda, por exemplo, produziram, lançaram na segunda época e mesmo assim não conseguiram ter nada, não conseguiram obter nenhum rendimento quanto ao nível de produção do milho, porque a lagarta devastou todo o campo. A situação atual é extremamente crítica. Realmente, esse ano deve haver um pouco de fome, porque a segunda época está semi-perdida devido a essa lagarta. Pensamos que na próxima campanha há de haver também fechação séria nessas zonas. Por isso, a capacitação desses técnicos para melhor lidar com a praga e também assistir aos produtores nessas zonas. Para minimizar a situação, a FAO está a treinar 40 técnicos agrários que operam em programas de emergência nas províncias de Sofala, Manica, Tete e Zambézia, além de ter disponibilizado uma aplicação de telemóvel para melhor monitorizar o problema. Para o reforço alimentar e prevenir a fome, cerca de 76.500 famílias camponesas vão receber sementes hortícolas de alto rendimento, assim como ferramentas que a maioria terá perdido durante as cheias. Com a ajuda dos projetos que chegam aqui, epa, ajuda várias pessoas que chegam aqui e agora já também estou a fazer pequena agricultura. E nesta agricultura já estou conseguindo também ter alguma coisa que estou a minha vida, estou no ponto zero, mas sinto ver, tenho já um passo andado. Essa semente, nós vamos queimar, essa semente, quando tirar, ele vai vender, levar aquele dinheiro para fazer também outras coisas. Bem, segundo o estudo que foi feito, a situação em alguns pontos é crítica, não? E nós, como a FAO, estamos a preparar, não é?
no sentido de fazer face a esta situação. Estamos a preparar a campanha principal, onde vamos intervir com distribuição de insumos agrícolas através do sistema de distribuição de voucher eletrónico. Várias agências humanitárias, coordenadas pela Organização Internacional das Migrações, desenvolvem esforços para devolver a dignidade a mais de 2 mil habitantes de um novo bairro de reassentamento, numa antiga quinta agrícola colonial, a 80 quilómetros a oeste da cidade da Beira. Depois de terem perdido as casas e terem sobrevivido dias a fio em cima das árvores até serem resgatados, há quem dê a vida por normalizada pelo simples facto de ter acesso a roupa, pratos e panelas. Mas a fome e a falta de habitação respeitável é um denominador comum entre os deslocados. A vida está normal, não está boa, mas está normal. Como a gente quando chegou aqui primeiro, com agora já está mais normal agora. Eu leio que a gente estamos vivendo na lona, na tenda ainda, não temos a casa. Mas na parte de roupa, já, a pessoa já tem roupa. A ninguém, às vezes, muita pessoa saiu de lá, onde saímos, nós nem tinha roupa, nem tinha prato. Mas a pessoa já tem prato, já tem comida, estamos a receber comida. Sei, sobre o ciclone, eu acho que isto ainda estou em desgraça. Onde nós saímos, nós tínhamos casa aqui, estamos a dormir dentro da... quase dentro do plástico. Isso não é casa. Porque nessas horas ali, para você ficar aí, você não faz 5 minutos com o aquecimento. Estou a construir casa para outra pessoa, para dormir lá ou aqui, depois o outro posso dormir aí no tenda de Nolanda. Depois da passagem do Idai e do Kenneth, mais de 500 mil de pessoas ainda vivem em locais destruídos, enquanto outros 70 mil permanecem em centros de acomodação de emergência, segundo o mais recente relatório da OIM, de julho, que alerta para a falta de condições para enfrentar a nova época de chuvas, que começa em novembro. O ciclone Idai, em março, provocou 604 mortos e afetou cerca de 1,5 milhão de pessoas, atingindo ainda os países vizinhos do Zimbábue e Malawi. O Kenneth, um mês depois, matou 45 pessoas, tendo afetado 250 mil. Em Portugal, a campanha para as eleições legislativas de 6 de outubro arrancou oficialmente. Segundo as sondagens, existe a possibilidade do PS atingir a maioria absoluta. A campanha para as eleições legislativas de 6 de outubro arranca hoje. Mas o caminho que vai ditar o novo equilíbrio de forças na Assembleia da República começou há muito. A cisão entre a maioria parlamentar à esquerda e o governo de António Costa, a que esta deu luz verde em 2015, já é notória. Bloco de esquerda, PCP e os verdes demarcam-se do que ficou por fazer, mas os socialistas reclamam os louros de tudo o que melhorou nos últimos 4 anos. Eu assumo por inteiro os resultados desta governação. Quer os que têm a ver com a repressão um bocadinho menos, quer os que já têm a ver com o reinvestimento que foi feito nos serviços públicos, quer os que foi feito na reposição da qualidade internacional do nosso país. O PS parece partir em vantagem nesta corrida que terá duração de 2 semanas. Há sondagens que mostram, inclusive, que os socialistas poderão precisar apenas deles próprios para navegar o leme do país nos próximos 4 anos. O fantasma de um partido socialista com total poder paira sobre os restantes 6 partidos que compuseram os 230 lugares do hemiciclo. E apesar do muito que os divide, há uma ideia na qual esquerda e direita estão unidas. É preciso impedir a maioria absoluta do PS. O PAN vai contribuir para o Partido Socialista não ter maioria absoluta. É importante e as pessoas sabem disso. O meu trabalho vai ser sempre intensamente para que as pessoas percebam quais são as prioridades e porque é que faz sentido votar no CDS. Eu acho que as maiorias absolutas não são positivas, não são facilitadoras de reformas estruturais. Está muita coisa em aberto ainda, em termos eleitorais, em termos políticos. Nós achamos que uma maioria absoluta é perigosa. E achamos que é perigosa pelas experiências passadas das maiorias absolutas que Portugal teve, e toda a gente o reconhece, até António Costa reconhece esse perigo de maiorias absolutas. Achamos que é perigoso também pela própria forma como o Partido Socialista apresenta o seu programa desta vez.
Já António Costa quer que os portugueses confirmem a confiança no partido. O grande garante da estabilidade é, de facto, o Partido Socialista. Se o resultado nas urnas for diferente e a maioria absoluta socialista ficar pelo caminho, aí abre-se outra dúvida. Será que a geringonça se repete? Será que a sua composição vai ser diferente daquela que o país se habituou a ver? Ou poderá a direita responder na mesma moeda e avançar com uma geringonça do centro-direita? Hoje o voto útil não tem a ver com a escolha de um primeiro-ministro, tem sobretudo a ver com o equilíbrio de forças, com o equilíbrio que queremos para puxar pelo país. Era necessário, portanto, uma paciência revolucionária, passa o tempo, em que fosse nas reformas, nas pensões, fosse nos manuais escolares, fosse... Lá vinha sempre... A preocupação em relação ao déficit. Isso foi uma das grandes conjugações desta legislatura, foi a paciência revolucionária de Jerónimo Sousa com a paciência reformista de António Costa. Não somos um projeto, de facto, que trabalhe, aí não, para a comunicação social, para alimentar a comunicação social. Qualquer acordo, seja que, com que partido for, seja como for, tem de ser, acho que deve ser sempre escrito. O PAN para influenciar as políticas governativas não precisa de estar no governo, não precisa de ter qualquer pasta. E o papel do CDS passa por construir uma maioria de centro-direita, pode acontecer naturalmente pós-eleitoralmente, e este é um caminho para nós muito claro. Nós não nos vemos a apoiar um governo do Partido Socialista. Nas próximas duas semanas e até ao dia decisivo, dúvidas e acusações vão intensificar-se. A campanha eleitoral promete estar centrada em questões como as alterações climáticas e o rumo que os serviços e investimento público estão a seguir. Estes 7 partidos juntam-se aos restantes 14 na corrida à Assembleia da República. Um número recorde, uma campanha da qual todos querem sair vencedores, sabendo contudo que é necessário travar o avanço dos socialistas que poderão governar sozinhos do topo da montanha. A campanha arranca com partidos com assento na Assembleia da República em sintonia para impedir maioria absoluta do PSI. É uma chamada revolução bolchevique calada. Estamos a caminho de uma Cuba e as pessoas não percebem. Nós não somos eco-friendly, nem somos eco-oportunistas, como alguns que serão. Portugal não se desenvolve mais porque este Estado, que é uma autêntica máquina trituradora de impostos, cai em cima de tudo quanto mexe. Este governo é um governo dos patrões. É um governo que tem palavras muito meigas para os trabalhadores, mas as políticas são muito atrozes para os trabalhadores. Portanto, o Bloco de Esquerda e o Partido Comunista têm-se recusado a lutar, na verdade, por um governo conjunto alternativo aos governos do PS e do PSD-CDS. Este grupo do G5 já cansa. São considerados os pequenos da política portuguesa, mas vontade de ter uma voz mais presente não falta a estes partidos. Com a campanha a começar e com o foco nas eleições legislativas de 6 de outubro, surgem as críticas ao arco governativo de esquerda, mas também à direita que, como alguns dizem, anda sem destino. O Bloco, a Catarina e o Jerónimo não se preocuparam em defender os interesses do país, de Portugal. Tiveram ali aqueles 4 anos ao lado do António Costa para tentar segurar os lugares que tiveram. Portanto, viabilizaram, no fim de contas, que a existência e a permanência e a continuidade de um governo que não deu resposta às questões essenciais. Comprou, digamos assim, comprou o PCP e o Bloco. Ou melhor, estes partidos venderam-se por alguns pratinhos de lentilhas ao Sr. António Costa. Onde é que estavam nas grandes ações das alterações climáticas pelo mundo inteiro e em Portugal também? A falsificação dos números da economia é uma coisa assustadora. O PS aumentar o número de votos e estiver muito próximo da maioria absoluta ou conseguir a maioria absoluta, a responsabilidade é do Bloco e do PC, que branquearam o governo com um apoio sistemático. O programa do Bloco de Esquerda, se compararmos com os programas tradicionais da social-democracia, se tirarmos algumas causas fraturantes que eles adotam, do ponto de vista económico, é um programa social-democrata puro. Podia ser do PSD.
quem é de direita verdadeiramente, de centro-direita, de direita, é impossível votar neste PSD, que não se percebe a diferença para o PS. É claramente impossível. Eu acho que o Dr. Rio tinha o sonho de ser líder do PS. Como não conseguiu, seguiu o caminho do PSD. A mim o que me dá a impressão às vezes é que algum centro-direita, ou a maior parte do centro-direita, se entregou ao destino. Desistiu de lutar. Desapareceram. Ao todo, são 15 os partidos que lutam por uma representação parlamentar. Uns focam-se nos combatentes do ultramar, outros na eliminação da abstenção e outros não desistem da luta por um salário mínimo mais elevado que o atual. Sem exceção, todos prometem medidas que podem fazer a diferença na vida dos portugueses. Nós não podemos evoluir e sair desta viscosidade em que nos encontramos todos, se não fizermos, se não houver coragem para fazer reformas políticas. Saber ao certo o que é que se passa com, por exemplo, o Observatório Nacional contra a desertificação. A nossa bandeira já é a defesa dos combatentes para que tenham um estatuto digno. O RIR foi criado para combater a abstenção, para levar as pessoas à urna, para aproximar os políticos das pessoas. Neste momento é liberalizar o ensino. O reforço do Serviço Nacional de Saúde, as alterações às condições laborais, uma política mais radical em relação ao problema do ambiente. O incentivo que tem de haver ao nível do ambiente e dos recursos naturais, mas aqui, sem dúvida, que relacionado com o próprio setor da economia. A saída da União Europeia, a saída do euro. A primeira coisa que tínhamos de fazer era mexer na carga fiscal. Nós defendemos a redução do IRC para níveis, pelo menos, que estavam no final do governo Passos Coelho. É fundamental que haja um aumento do ordenado mínimo nacional para os 900 euros. E, naturalmente, o não pagamento de uma dívida que nos está a retirar toda a soberania, seja ela a soberania económica, seja monetária, seja fiscal. Sobre o resultado das eleições, não há bola de cristal que consiga adivinhar o que aí vem. Mas seja com uma maioria absoluta do PS ou com um governo de diferentes partes, há alguns que têm bem a certeza do que querem ou não para o futuro. Permitiria, com certeza, viabilizar um governo que tenha a maioria. Porquê? Porque somos democratas. E esperamos que se mantenha este ambiente, esta dinâmica de diálogo e de concertação na Assembleia da República. Neste momento só estaríamos abertos um programa que fosse de direita, porque isto está de tal maneira de esquerda, porque não nos serve. Nós não fechamos a porta a nenhum cenário, desde que seja assinado um acordo de princípio em que algumas das nossas bandeiras, nomeadamente em matéria de justiça, são aceitáveis. Não haveria a menor possibilidade de haver coligações. Nunca apoiaria, nunca seria um suporte de um governo com mais geringonça. Seguem-se agora 15 dias de campanha pelo país, onde cada um vai tentar mostrar porque é que o voto do povo lhe deve pertencer. E depois de mostrados os pontos mais fortes, caberá aos portugueses decidir se estes partidos merecem um lugar na mesa dos grandes. No dia 6 de outubro, logo pela manhã, as mesas de voto abrem e à noite Portugal saberá quem irá governar o país nos próximos 4 anos. Há muita gente hoje que não se revê nos atuais partidos. Pessoas como eu, pessoas que vêm da sociedade civil. O que eu acho é que os pequenos partidos, se eles surgiram, foi por alguma razão. Têm que tomar, digamos assim, conta dos destinos do país de mãos dadas. É preciso sangue novo na política e o pessoal está farto dos mesmos. Tentar que os mais favorecidos e vulneráveis tenham efetivamente uma voz. Não podemos esquecer, de qualquer das formas, não foi o PS que ganhou as eleições. O secretário-geral do PS, António Costa, criticou as posições de inconsistência do PSD. Mostrou-se perplexo com o grau de desconhecimento de Rui Rio sobre a economia. Doutor Sarmento, que o Dr. Rui Rio chamou o seu centeno, nem sequer nas listas de deputados está. E pior, escreveu um livro onde se propunha eliminar as 35 horas e repor as 40 horas na moção pública, medida que já nem ficou no programa. E essa é uma das traços mais preocupantes que eu tenho verificado nestes debates, a inconsistência das posições políticas do PSD. No primeiro foi evidente atrapalhada sobre o aeroporto, agora foi muito evidente atrapalhada sobre os espaços sociais, contra que o PSD votou contra e agora mete os pés pelas mãos para explicar se mantém ou não mantém em vigor. A pobreza de posições relativamente a questões fundamentais. A única ideia que fica sobre a educação é que fizemos mal em vincular os 8 mil professores que há décadas estavam em contratação a prazo e que agora a grande proposta é a dispensa de professores, que temos professores a mais para o número de alunos, quando toda a gente sabe
que é fundamental reduzir o número de alunos por turma para melhorar o sucesso educativo. E ainda, uma outra nota ainda mais preocupante e surpreendente para alguém que é economista, que é não compreender o que é que está acontecendo na economia portuguesa. E como nestes 4 anos houve um aumento de 23,5% do investimento privado, do investimento empresarial, na modernização das empresas, e que é isso que explica que estejamos neste momento a importar máquinas, a mostrar equipamento, porque as empresas estão a modernizar, estão a poder melhorar a sua produtividade e poderem continuar a ganhar cota de mercado lá fora. Portanto, é uma trajetória positiva da economia portuguesa e fico muito surpreendido que o Dr. Rui Rio, que é, aliás, economista, não tenha este grau de desconhecimento do que está acontecendo na nossa economia, nas nossas empresas e o esforço extraordinário que os empresários portugueses têm feito para, virando a página à crise, investirem, criarem 350 mil novos postos de trabalho, 92% dos quais como contratos definitivos, e continuam a investir, a modernizar-se e a poderem ajudar-nos a levar o país para a frente. O líder do PSD, Rui Rio, disse que o seu centeno é Joaquim Sarmento, porta-voz do Conselho Estratégico Nacional do PSD. Ele também sabe o que eu sei, não é? Ele também sabe o que eu sei. Não, o Dr. Mário Centeno já foi claro e disse que, se o Partido Socialista ganhar as eleições, está disponível para ficar no Ministério das Finanças enquanto for Presidente do Eurogrupo, porque quer ser Presidente do Eurogrupo. Ora, o Presidente do Eurogrupo muda no fim do primeiro semestre de 2020. Portanto, aquilo que é a garantia que existe é que, se o PS ganhar as eleições, o Dr. Mário Centeno fica, mas só no princípio. Eu até pensava, quando disse aquilo, e disse de propósito, para o Dr. António Costa desmentir e dizer não, se eu ganhar ele fica à legislatura toda, mas reparou que ele não disse isso. Portanto, confirma-se aquilo que todos nós sabemos, não, aquilo que eu interpretei da vontade do Dr. Mário Centeno. Sim, o meu Centeno, se não tiver nenhum problema de saúde, como é evidente, fica até ao fim. Não disse quem é o seu Centeno, supomos que... Diga lá quem é. É o professor Joaquim Sarmento, claro. O líder do PSD da Madeira, Miguel Albuquerque, disse que um eventual acordo com o CDS-PP para ter uma maioria passará por uma coligação de governo. O PSD venceu este domingo as eleições legislativas regionais da Madeira com 39,42% dos votos. No entanto, o partido perdeu pela primeira vez em 43 anos a maioria absoluta. Com 21 dos 47 deputados que compõem a Assembleia Legislativa da Madeira eleitos, o líder do Partido da Madeira admitiu uma eventual coligação do governo com o CDS-PP. O PSD da Madeira assumirá mais uma vez a responsabilidade que foi delegada pelo voto livre dos cidadãos e constituirá governo num quadro de estabilidade parlamentar, conforme sempre defendemos. Com certeza que será um entendimento no quadro de uma negociação que irá acontecer e nós estamos disponíveis para governar, obviamente, dentro daqueles que são os princípios doutrinários do nosso partido, defendendo sempre, conforme foi nosso compromisso nesta eleição, a estabilidade política, o desenvolvimento e os interesses fundamentais da nossa terra. No quadro da autonomia política. Como é que será esse entendimento parlamentar ou abrirá o governo ao CDS? Como também poderá acontecer, a normal que aconteça, será um governo de coligação. Miguel Albuquerque destacou que o PSD da Madeira manteve exatamente a mesma votação que em 2015, realçando que a esquerda foi derrotada no arquipélago. O que houve foi uma concentração do voto útil à esquerda no PS. Ou seja, as forças extremistas, os pequenos partidos extremistas, concentraram todo o voto no Partido Socialista para derrubar o PSD, só que não conseguiram. Nestas eleições legislativas regionais, o PS obteve 35,76% dos votos e elegeu 19 deputados. O CDS-PP, com 5,76% dos votos e 3 deputados, foi a terceira força política mais votada, seguido pelo JPP, com 5,47% dos votos e também 3 parlamentares. A CDU conquistou um lugar depois de alcançar 1,80% dos votos, tendo o Bloco de Esquerda perdido o deputado que tinha eleito nas eleições anteriores. O presidente da União Nacional das Entidades de Comércio e Serviços disse que hoje há mais negócios no país e uma grande expectativa de crescimento da economia. A entidade representa cerca de 7 milhões de empresas no Brasil.
Jorge Pinheiro lembrou que o país saiu de 10 anos de quase recessão com investimentos públicos muito baixos. Considerou, entretanto, que o governo do Brasil tomou todas as decisões que os empresários esperavam: liberdade econômica, facilidade de crédito e abriu o país. Há mais negócios, há crescimento, a expectativa de crescimento do Brasil é muito grande. Não esqueça que nós pegamos 10 anos de uma recessão, muito perto de uma recessão, e com investimentos públicos muito baixos. O governo tomou todas as decisões que os empresários esperavam. Liberdade econômica, facilidade de crédito, abriu o país. 20 anos nós passamos discutindo Europa e Mercosul. Em 3 meses se tomou a decisão de aprovar pelo Brasil. É muito importante o que está acontecendo no Brasil no sentido da economia, da liberdade econômica. Mas não só de liberdade econômica, da liberdade de fazer negócios, de tratar a coisa pública de maneira diferente. Tem sido fácil no sentido de que as propostas do governo foram aprovadas. Nós aprovamos a reforma previdenciária, está sendo aprovado, concluída esta semana. Já aprovamos na Câmara, com votos maiores do que o que se esperava, com discussões, com sede. O parlamento é que tem a última palavra. Há uma diferença. O governo não compra os votos do parlamento, o governo negocia. Há muita disputa política, o que é normal, o que não havia antes. Há muitos partidos no Brasil, podemos até dizer que tem partidos demais, mas faz parte da democracia. Estamos vivendo plena democracia, com absolutamente todos os poderes funcionando: legislativo, executivo e judiciário. Não há nenhuma dúvida do que o Brasil está fazendo hoje, que é desenvolver a economia do Brasil com outro modelo, com o modelo de liberdade. É diferente. Não há nenhum segmento do empresariado brasileiro sendo privilegiado. Há oportunidades de negócios. Há livre concorrência. Você vai me dizer, mas não havia? Havia, vírgula, com determinadas ligações de privilegiar determinados segmentos dos negócios brasileiros. Hoje isso não existe. Nós temos hoje um juro real que há mais de 20 anos não havia, baixo. Nós temos hoje expectativa de bilhões de dólares de investimentos internacionais no Brasil, real, real. A expectativa de novos negócios com petróleo brasileiro no pré-sal, que vão tornar o Brasil o maior produtor de petróleo do mundo. O presidente da União Nacional das Entidades de Comércio e Serviços lembrou ainda que o Brasil tem hoje mais o baixo juro real dos últimos 20 anos. O presidente da União Nacional das Entidades de Comércio e Serviços lembrou ainda que o Brasil tem hoje o mais baixo juro real dos últimos 20 anos. Existe, segundo Jorge Pinheiro, a expectativa de vários milhões de dólares de investimentos internacionais no Brasil, bem como novos negócios com petróleo brasileiro. No centro entender este cenário vai permitir que o Brasil se torne no maior produto de petróleo do mundo. Segundo o empresário, o Brasil está num processo de mudança, gerando a confiança para quem investe. A empresária angolana Isabel dos Santos disse em Lisboa que pretende continuar a investir e a criar emprego e dar oportunidades aos jovens em Portugal. À margem do Fórum Internacional sobre Mobilidade e Inovação, Isabel dos Santos lembrou que investiu há mais de 10 anos em Portugal e disse continuar a acreditar na economia portuguesa. Acredito que Portugal tem muito talento. Gosto muito de trabalhar com jovens portugueses, com as universidades portuguesas. Há muita inovação. Nós investimos muito no setor da pesquisa e desenvolvimento, sobretudo da mobilidade elétrica. Portanto, e criar emprego em Portugal e dar a oportunidade aos jovens portugueses é algo que eu vou continuar a prestar e vou continuar a fazer. Angola é uma grande nação, sem dúvida, porque tem um percurso histórico que o justifica. É um país que joga um grande papel em África, mas não há dúvidas que em África os países ainda têm bastantes desafios.
E quando olhamos para a África por seu todo, todos nós os africanos, independentemente do país que nós viemos, ainda temos muito trabalho a fazer pela frente e muitas coisas a conquistar. Em Portugal, a empresária angolana detém importantes participações em empresas como a Galp, Zone Multimédia ou o BIC Português. Questionado pelos jornalistas sobre o que achava do atual presidente, João Lourenço, Isabel dos Santos não quis fazer qualquer comentário. Quanto ao papel das mulheres em África, a empresária angolana considerou que há cada vez mais mulheres africanas empreendedoras. Referiu, no entanto, que ser empreendedora em África continua a ser uma tarefa difícil. Hoje eu vejo que há cada vez mais mulheres africanas que têm esta coragem de empreender. Não é ainda um desafio fácil, porque efetivamente é muito difícil ter acesso a questões básicas, como por exemplo um financiamento bancário, ou até ter crédito suficiente para poder iniciar o seu negócio, experiência ou confiança da própria sociedade em nós. Mas a verdade é que as mulheres africanas são muito batalhadoras e eu acredito que nós podemos realmente continuar a conquistar este espaço, que é um espaço que deve ser nosso. Sem dúvida que a mobilidade passa por criar um ambiente de negócios que é favorável para este intercâmbio que pode haver entre estes países. Nós somos um grande mercado, um mercado que fala português é um mercado muito grande, mas efetivamente ainda temos alguns constrangimentos. É claro que estes temas nunca são fáceis, porque todas as questões migratórias, todas elas são sempre complexas, mas não há dúvidas que havendo intercâmbios maiores entre os empresários dos diferentes países da Cplp, nós podemos ter um mercado muito maior, portanto com muito mais oportunidades, tanto para as empresas portuguesas, como brasileiras, angolanas, moçambicanas, da Guiné ou de Cabo Verde. E execuível? Eu acho que com o tempo sim, sem dúvida que terá necessário criar condições. Eu não conheço o projeto em si, mas acho que com o tempo todas estas coisas são possíveis. Miranda do Douro está a enfrentar as consequências das mudanças climáticas. A cidade das Vilas Buenas de Gata, em Espanha, registra também a diminuição de precipitação ano após ano. Na fronteira luso-espanhola, perto de Barrancos, em Portugal, e de Vilas Buenas de Gata, em Espanha, há montados que desafiam as alterações climáticas. A seca de azinheiras e carvalhos, a redução das aves, ameaçadas pelos herbicidas, a produção melífera em grave retrocesso pela falta de abelhas, a diminuição da precipitação ano após ano, são o resultado das alterações climáticas. O sistema atual do montado é cada vez menos rentável, pelo que é necessário encontrar produções alternativas, reorientar o uso da água, complementar a massa arbórea de azinheiras e sobreiros com outros vegetais que se adaptem bem ao meio e sejam produtivos. A ideia é testar, conseguir antecipar a idade de extração da primeira cortiça. Geralmente, a primeira cortiça entre os 25 e os 30 anos, nós estamos a estudar, estamos a ver, aliás, já há estudos, para vermos se conseguimos antecipar a primeira tiragem. Isto já tem 5 meses, 4 meses, estamos com uma taxa de cerca de 75% de plantas vivas e com sucesso. Estamos a regar 3 horas por dia, estamos a dar a volta de 15 litros por planta, portanto são 250 plantas, alimentadas por uma bomba solar. Em conjunto com outra dezena de montados do Alentejo e Extremadura, em Espanha, os responsáveis iniciaram uma série de práticas piloto que pretendem exportar, se tiverem resultados positivos, a outros territórios em ambos os países. O montado do Boial de Vilas Buenas de Gata, localidade espanhola no norte de Cáceres, é outro dos centros experimentais do projeto. Aqui foram criados vários mosaicos florestais com diferentes espécies, como alternativas de produção ou atual sistema de montado. Sobretudo para explicar-lhe um pouco que há vida mais allá do olivo, que não é necessário só produzir azeituna, também podemos produzir outras coisas na sierra, incluso frutos rojos, porque temos uma zona ali que la vamos a sembrar já este outono com arándanos, com frutos rojos, con varias especies. El objetivo es buscar alternativas que sean viables, pues para que la gente se pueda quedar en la Sierra de Gata a vivir, buscando también con el mosaico, con la universidad y con la Junta de Extremadura, el que las fincas que están abandonadas, que son buenas, las podamos sembrar.
A pouca chuva que cai cada vez mais escassa com o passar dos anos é um dos problemas mais relevantes do montado. Diogo Nascimento trabalha na busca de novos modelos de produção para adaptar o montado às alterações climáticas no projeto Life Montado Adapt, que conta com 16 parceiros de Portugal e Espanha e um investimento de quase 3,5 milhões de euros, mais de 2 milhões dos quais procedem de financiamento da União Europeia. Los cambios climáticos es una amenaza que tenemos, ¿no? Hay previsiones y escenarios de que en este territorio la temperatura media anual que vaya a subir un grado y medio hasta 2100 y al mismo también la lluvia que vamos a tener que vaya a ser menor. Os diagnósticos apontam que nas próximas décadas haverá espécies florestais do montado que já não vão tolerar tais índices de calor e nível de chuva. Os solos do montado estão, na sua maioria, submetidos a muita pressão, tanto agrícola como agropecuária, motivo pelo qual é necessário definir novos modelos de exploração para compatibilizar a rentabilidade com a preservação. O montado não está em extinção, mas é preciso proteger o solo, dizem os especialistas. O ministro das Finanças de Portugal afirmou que os dados das contas nacionais divulgadas estão alinhados com os objetivos do governo. Prevê-se um déficit de 0,2% para 2019, resultando a hipótese de revisão. O ministro das Finanças anunciou hoje que os dados das contas nacionais divulgados pelo Instituto Nacional de Estatística estão totalmente alinhados com os objetivos do governo de um déficit de 0,2% para 2019. Mário Centeno rejeita qualquer hipótese de revisão orçamental. O dado relevante para 2019 é o do primeiro semestre do ano. Apresenta um déficit das administrações públicas de 0,8% do PIB. Este déficit conta, obviamente, com todas as medidas que foram já implementadas ao longo de 2019 e está em linha com a previsão que o Governo tinha para o conjunto do ano. A administração pública, num sentido de enorme responsabilidade, atinge os seus objetivos orçamentais, atinge os objetivos orçamentais apresentados na Assembleia da República no contexto dos orçamentos de Estado. Em conjunto, estas taxas de crescimento significam que Portugal hoje cresce mais do que a Espanha. Isto é uma novidade. Nada, devo-vos confessar, que eu possa ficar surpreendido, porque, volto a dizer, ao longo dos últimos anos tenho afirmado que aquilo que é a medida da avaliação do crescimento económico em Portugal estava subestimado. Isto é uma revolução que muitos ainda não se deram conta. E por isso continuam a repetir mensagens do passado, que não estão atualizadas com a realidade do presente. Não há nenhum outro país na Europa, não há mesmo nenhum outro país na Europa, que nos últimos 3 anos tenha conseguido juntar estes indicadores todos no seu modelo de crescimento e na sua experiência de superação que a economia portuguesa tem demonstrado. Mário Centeno deixou ainda um recado a Rui Rio, aconselhou o líder do PSD a enquadrar-se nos números da realidade da economia portuguesa. Vivem isolados dos centros urbanos e sem acesso a serviços de saúde ou sociais. Contudo, devido a uma unidade móvel, hoje saem das suas casas e têm direito à assistência médica e social. O projeto ibérico REDMEI está a permitir que utentes de freguesias isoladas do Conselho de Braga possam ter assistência médica e social numa unidade móvel. Iniciado em outubro de 2015, este projeto integra o programa de cooperação Interreg Espanha-Portugal. Esta unidade móvel o que pretende é criar uma rede de proximidade entre os serviços sociais e de promoção da saúde mental às pessoas idosas, contendo assim várias ações. Uma delas mais ao nível de alguns serviços que são realizados mesmo na unidade móvel. Contudo, também há uma proximidade aos domicílios das pessoas para podermos chegar também com esses serviços a todos. Para além de consultas, os utentes usufruem ainda de várias iniciativas artísticas, do artesanato ao teatro. Nós trabalhamos o sénior de uma forma muito integrada. Portanto, temos a parte do serviço social, que trata das coisas dos direitos sociais, a parte económica, temos a parte da enfermagem, que trata da saúde, a parte da psicologia,
trata a parte da demência e do Alzheimer, não é? E da psicomotricidade também. E também temos a parte lúdica, recreativa, jogos tradicionais, que trata mais a parte lúdica e efetivamente recreativa, não é? Desde junho deste ano, a unidade móvel já passou por 4 freguesias do Conselho de Braga e acolheu 434 pessoas com idades entre os 55 e os 98 anos. Uma iniciativa que para a autarquia consiste num bom aproveitamento do fundo dos europeus. Um caminho que se faz e que demonstra muito bem a utilidade da União Europeia também. Eu penso que estamos aqui a fazer um caminho paralelo àquele que se fez no 25 de Abril, quando se fizeram as primeiras iniciativas de contacto e de proximidade com as pessoas. Aqui acontece isso no que concerne sobretudo aos direitos que as pessoas têm, aos serviços que os municípios e as instituições diversas têm também no terreno e que muitas vezes as pessoas desconhecem. O projeto REDMEI conta com um financiamento de 1,12 milhões de euros e está a ser também desenvolvido em 20 concelhos da região da Galiza, em Espanha, isto para além de 15 freguesias do Conselho de Braga. A Escola de Pastoras de Portugal arranca na segunda-feira na Escola Superior Agrária de Castelo Branco. O objetivo é conseguir a renovação etária neste setor. A Escola de Pastores, um projeto piloto integrado no Programa de Valorização da Fileira dos Queijos da Região Centro, arranca no dia 23 de setembro na Escola Superior Agrária de Castelo Branco. Este projeto o que quer, fundamentalmente, é introduzir novos atores dentro da vertente da Escola de Pastores, introduzir novos atores dentro do sistema produtivo, nomeadamente formar novos pastores, que possam efetivamente produzir mais leite e esse leite possa entrar dentro do circuito de produção e que nós consigamos efetivamente dinamizar e valorizar todo este projeto. É um projeto que pretende também comercializar, criar dinâmicas de comercialização, de marketing do próprio projeto, do próprio queijo, do produto em si e ao mesmo tempo nós também queremos valorizar todo um património, nomeadamente todo um património genético que está associado aos recursos endógenos, quando estamos a falar das raças de ovelhas, autóctones, estamos a valorizar um património cultural, estamos a valorizar um património também industrial, quando estamos a falar do processo produtivo associado à produção do queijo e, obviamente, estamos a falar de um património que é económico e social, que é efetivamente a manutenção dos postos de trabalho e a riqueza económica que é a produção de queijos e todas as atividades associadas à própria produção. Os sistemas de produção têm-se vindo a alterar ao longo dos anos, mas para nós termos as ovelhas, nós obviamente temos que ter gente que trata as ovelhas. Temos que ter pastores. Mas os pastores hoje em dia têm que ser multifacetados, têm que efetivamente ter uma capacitação. Nós na Escola de Pastores vamos dar módulos de formação, nomeadamente o mané sanitário, o mané alimentar, o mané reprodutivo, vamos falar de pastagens, de forragem, de silvopastorícia, das próprias raças em si e a gestão. Portanto, temos aqui um conjunto, nós na Escola de Pastores está previsto 560 horas de formação, das quais 150 são horas teóricas, de componente teórica, e 410 horas são de componente prática. O programa pioneiro inclui um investimento total de 2,7 milhões de euros e é liderado pela Associação do Cluster Agroindustrial do Centro, cofinanciado pelo Centro 2020 e em conjunto com outras 13 entidades. Um dos objetivos do envolvimento da agrária neste projeto, da Escola Superior Agrária neste projeto, é efetivamente a renovação etária da classe de pastores. Se nós não tivermos cuidado num futuro muito próximo, não temos leite nem para DOPs, nem CC para DOPs. Não temos leite para fazer queijo de ovelha. As ovelhas estão a diminuir, os pastores estão a envelhecer muito rapidamente, o trabalho é relativamente difícil, trabalha-se ao ar livre, trabalha-se o ano inteiro e não se ganha muito. Portanto, há aqui uma procura de uma filosofia de vida que traga novas pessoas ao setor e à atividade. Os alunos inscritos têm que estar dispostos a começar a ordenhar ovelhas às 5h30 da manhã durante as aulas práticas. Decidi então inscrever-me, não estava à espera de ser selecionado, fui selecionado e estamos a aguardar que inicie então o curso. Espero ter mais perspectivas de saber mais coisas, o que é que a gente pode melhorar, tanto na produção que a minha família tem. Aprender novas coisas e no futuro, quem sabe, se eu não venho a ter também a minha própria produção de animal ou, neste caso, de leite. As aulas da Escola de Pastores realizam-se nas Escolas Superiores Agrárias de Castelo Branco e Viseu
e em explorações agropecuárias dos concelhos de Castelo Branco, Fundão, Penela, Oliveira do Hospital, Gouveia e Viseu. Em Portugal, Rui Rezinho, que sofre de paralisia cerebral, comunica através de uma tabela de letras e números. É um dos recursos que visa contornar a impossibilidade de falar. O outro é a música, que fez dele um DJ. Entre as dezenas de bares de praia que percorrem a Costa de Espinho, há a música escolhida por um DJ que fala por tabelas com letras. Para facilitar a conversa, recorre a um colaborador e amigo da Associação do Porto de Paralisia Cerebral. Tendo paralisia cerebral e algumas dificuldades em comunicar verbalmente, ao pôr música tento dialogar com as pessoas que vêm aos locais onde atuo. É um diálogo estranho, sim, admito, mas foi uma das soluções que encontrei. Rui Reizinho foi sempre apoiado pela Associação do Porto de Paralisia Cerebral, faz questão em esclarecer que não é portador de uma doença. O Rui Reizinho não é portador de paralisia cerebral, ele tem paralisia cerebral. É uma coisa que os irrita muito, é dizerem que são portadores de alguma coisa que é uma condição de vida. Ou seja, nós eventualmente podemos ser portadores ocasionais de uma doença. Neste caso, a paralisia cerebral é uma condição de vida, ponto final. Ou seja, eles gostam de dizer que têm paralisia cerebral e vivem com a paralisia cerebral. Rui Reizinho tem hoje emprego a tempo inteiro em Valbom, Gondomar, na área da multimédia. Põe música nos tempos livres. Foram os amigos que se juntaram para lhe comprar um computador portátil com que atua em várias festas ao longo do ano. Já lá vão cerca de 18 anos, mais ou menos entre 2001, que foi a partir daí, dessa altura, que ele todos os anos, portanto, a partir daí que ele começou a pôr música nos meus bares, e não só nos meus bares, que ele tem posto música noutros lados também. Oferecemos um PC portátil ao Rui, com um rato especial, e desde aí que ele tem desenvolvido capacidades extraordinárias para pôr música. Não só ele tem muito jeito, como também o tipo de rato e os dispositivos que ele usa permitem que ele ponha música como se fosse uma pessoa perfeitamente normal, quer dizer, sem qualquer tipo de problema. As ambições de Rui Reizinho não se ficam por pôr música em bares. Está a planear um filme sobre a própria vida que pretende escrever, produzir e realizar para quando fizer 50 anos. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueça de acompanhar o programa Cepalpena Ziemen às segundas e quintas, às 5 horas da tarde e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima.